Jesus, do you see those dogs? Me and Tekanina, we love those. There's something about the shows, make them take off their clothes like. Salve aí, rapaz! Pedro aqui trazendo mais um vídeo, galera. A terceira parte aqui, beleza? Vocês pediram muito lá, galera, no meu Instagram, né? Pra poder trazer a terceira parte aqui do Motovlog Brasil de Infinito. Tá aí já, galera. O dinheiro já tá infinito, é só ir ali comprar as motos, galera. Eu já deixei pronto aqui, mas é só vocês ir lá no Disque Água, galera. Ou assim que vocês entram no jogo, o dinheiro vai tipo limitar, galera. Vocês podem ficar fazendo isso quantas vezes quiser, beleza? Lá no Disque Água, ou ficar entrando e saindo no jogo, o dinheiro vai limitar, beleza? Deixei já no jeito aqui, galera. Vamos entrar aqui na concessionária rapidão. Esperar carregar aí, galera. Só lembrando que esse vídeo aqui tá sendo patrocinado pela OneFootball, beleza, galera? A OneFootball tá patrocinando esse vídeo aqui e o canal também. Tá mudando algumas coisas. Lembrando que aqui vocês podem comprar qualquer moto, galera, aí, ó. Op 100. Essa daqui, galera. Você pode comprar tecnicamente todas, beleza? Não, pera aí. Vamos aí, galera. Vamos comprar todas aqui, beleza? Vou mostrar aqui pra vocês que dá pra comprar todas. E ainda, dá pra vocês poderem fazer altos vídeos aí, galera, de motovlog, vida real, esses trem, galera. Dá pra vocês fazer altos vídeos aí, beleza? Vida de rico, tal. Dá pra vocês fazer um montão de vídeo aí, galera. Do jeito que vocês quiserem. Que o dinheiro vai estar infinito. Vocês podem comprar todas as motos, galera. E no final desse vídeo aqui, eu vou dar um rolezinho aí com a XJ e com a Hornet, beleza, galera? Vamos aí. Comprando todas as motos. Aquela ali é a CB1000. Essa daqui eu não sei. Cavalo de Troia. XT666. Essa daqui eu não sei qual que é, galera. Mas vamos comprar também. Essa daqui é a galera. Essa moto é o bicho, mano. Essa moto aqui, eu acho que é a Kawasaki. É a Z1000, se eu não me engano. Kawasaki Ninja Z1000. Essa daqui eu não sei qual que é. Também não sei. Deixa aí nos comentários se algum de vocês sabe que motos são essas. Também não sei, deve ser uma Suzuki. Essa daqui eu também não sei, galera. Vamos aí. Essa daqui é a última, galera. É a última do jogo. Então vamos voltar ali rapidão. Não, galera, matar a saudade aí pra vocês, galera. Primeiro dá uma voltinha com a XT666, beleza, galera? Vocês pediram tanto lá no meu Instagram, galera, mas tanto pra poder dar uma volta, fazer um vida real com a XT666, galera. Aqui eu não vou fazer um vida real, beleza, galera? Eu vou só dar umas voltas aqui, umas cordadas de giro pra matar a saudade pra vocês mesmo, galera. Da XJ6 também e da Hornet, beleza, galera? Vocês me pediram muito lá no meu Instagram. Vamos esperar carregar aqui, galera. Nossa, galera do céu, minha internet ficou lenta aqui. Deu pra ver aqui no computador, minha internet ficou lenta. Ela deu uma caída e voltou agora. Aí, beleza, carregou. Bom, galera, agora a modificação do jogo entrou, beleza, galera? Aí, vocês vão ver como é que o jogo tá meio, vamos dizer assim, galera, modificado. Vamos montar esse da XT666 aqui, galera. Caramba, mano. Beleza, montou.
colocar aqui. Mata a saudade aí, galera. Pra vocês. Vocês pediram tudo. Vamos aí. Beleza, galera? Galera, tem uma patada de giro monstro. Vamos aí, galera. Só dá umas voltinhas aí, beleza? Umas voltinhas aí de bobs, galera. E dá aquela empinada monstra pra matar a saudade pra vocês. Aquela empinada com corte de giro, beleza, galera? É agora. Opa, quase, hein? Quase, hein? Então aí, família. Matando saudade com a XT666. Eu não vou fugir da polícia agora, galera. Porque, né? Opa! Jogou uma travada aqui. A moto voa lá, né? Eu saí da pista aqui, galera. Vamos aqui abastecer essa motinha. Abastecer aqui a XT666, beleza, galera? Dá pra fazer uma vida real aqui. Galera, dá pra fazer uma vida real insana agora. A XT666. Agora acho que eu não vou nem abastecer, ó, não, galera. Vamos deixar pra abastecer depois. Vamos aqui pegar logo a Hornet. Depois a XJ pra matar saudade pra vocês, beleza, galera? Pedi muito lá no meu Insta. Vamos aí pegar a XJ, galera. O que vocês acham de eu pegar a XJ agora e já pintar ela, hein, galera? Deixar ela pintada. E no próximo vídeo, galera, se vocês deixarem muito comentário aí, mas muito like também, galera, eu fazer um vida real com as duas motos, galera. Com a Hornet e XJ6. Só o cano. O que vocês acham, galera? Deixem aí nos comentários, beleza? Que eu posso estar trazendo esse vídeo. Opa, tá pra trás aqui, galera. A moto CB1000. Essa daqui eu não sei qual que é. Eu achava que aquela ali era Suzuki, galera, mas não é não. Aí, galera. Não, galera, na verdade eu acho que tá pra frente as motos que eu quero aqui. Bom, galera, agora eu fiquei bem indeciso aqui qual que eu vou pegar primeiro, galera. Nossa, mano. Não, beleza, eu vou pegar a XJ aqui logo, galera. Matar a saudade de vocês também aí que gosta muito da XJ, beleza, galera? Quando eu arrumei a XJ da última vez, galera, que eu gravei o último vídeo, nossa, mano, tinha ficado muito louca a minha XJ, mano. Toda rosinha, tal. Ficou chavosa, galera. Mas aí eu fiz a grande ideia de manipular o jogo todinho de novo. Colocar uns mods de som original nas motos, galera. Não sei se a XJ vai estar aqui também. Mas assim que eu entrar no jogo agora, bora ver, galera, se o som original vai estar na moto. Porque algumas aqui pega, tipo a XT666. Ela tava com o som original, galera, que eu coloquei o mod. Agora vamos ver se a XJ vai estar também, galera. E a Hornet depois. Vamos esperar carregar aí, galera. Galera, não tá com o som original, como que eu pude ver aqui agora, galera. Vou colocar aqui daquele outro jeito, mas dá pra matar a saudade ainda, galera. XJ, galera. Galera, não tá com o som normal. Eu achei que ela estaria com o som normal, galera, por conta do mod, mas não tá. Vamos ver a Hornet depois. Não, galera. Peraí, para tudo, galera. Vamos voltar ali atrás rapidão. Vamos deixar ela só o cano agora, galera. Decidi, galera. Vamos deixar ela só o cano. Ah, não tem como, galera.
tirar e colocar a BT, não tem como, galera. Na verdade, eu acho que ela tá assim com o som original, galera. Eu achei que teria como tirar, porque geralmente quando o mod não funciona na moto, galera. Não, vamos pôr pelo menos a cor nela aqui, galera, uma corzinha melhor. Porque deixar ela sempre branca é ruim, né, galera? Se vocês quiserem o próximo vídeo aí, eu colocando outro tipo de cor nela, beleza, galera? Aqui, eu tava arrumando a moto, como vocês viram aí. Essa parte que pra mim bem demorando, mas pra vocês vai passar no piscar de olho, que vai ser rápido, galera. Bateu, galera. Que merda, hein? Vem aprendendo aqui com a motinha. Galera, agora ela tá com o som original. Agora sim, botei fé, galera, que ela tá com o som original. Ali abastecer a motoca, galera. Que se engajosa, a bichinha não anda não, né, mano? Vamos aí colocar, galera. Coloca 50, não, melhor 90. Vamos lá, galera, 90 reais. Faz com 90 reais, você enche o tanque de boa, hein? A crise acabou mesmo. A crise de gasosa acabou, então a gente pode gastar isso. Só não acabou a crise do dinheiro, né, galera? Tá, mega rampa, galera. Vamos fazer um zoomzinho aqui na frente da pena. Erra, galera. Berra, bichinha, berra. Galera, de coração, essa moto aqui pra mim. Essa moto aqui é uma rua bem diferentona, galera. Eu vou indo pro lado onde eu tô aqui agora. Uma mini empinada aí, galera. XJ. Eu só darei pra vocês. Devagarzinho, ela parou aqui, galera. Então foi isso, beleza? Depois eu trago o vídeo da Hornet, beleza, galera? Que não vai dar pra encaixar nesse vídeo aqui agora. Mas depois eu trago aí o vídeo da Hornet, beleza, galera? Olha o jeito que ficou, galera. Monstro, minha FJ ficou top, galera. Tá da corzinha da outra da que eu gravei no último vídeo, beleza, galera? Mesmo como desligar a chave aqui pra não gastar tanta bateria, galera. Seria top também. Colocar um xenãozinho nela depois, galera. Agora sim, fico com vontade de gravar um motovlog com essa moto, galera. Fugir da polícia por mais uma vez com ela. Mas deixa isso aí pra outro vídeo, beleza, galera? Então deixa seu like aí, beleza, galera? Pra fortalecer ainda mais o canal. Se inscreva aí. E deixa nos comentários aí, beleza, galera? Se vocês querem que eu traga uma parte 4 de como infinitar o dinheiro e tal, galera. Como comprar todas as motos. Eu posso fazer até como é que faz um mod, galera. De colocar o som original na moto que nem tá agora, galera. Então foi isso, galera. Eu fui.